novamente a este mundo, só pra nos buscar. Quanto tempo mais vamos aguardar até a chegada deste momento, para que tudo que conhecemos seja transformado pra melhor. Não demores em vir, Jesus, o coração novamente a este mundo, só pra nos buscar. Quanto tempo mais vamos aguardar até a chegada desse momento?